Vamos agora à participação do repórter Evandro Argenton. Boa tarde, Argenton. Boa tarde, Rubens. Boa tarde a todos aqueles que sintonizam o Jornal. Não é verdade? Da TVB. Estamos falando ao vivo aqui do centro da cidade de Itajaí. Estamos na Ercílio Luz, bem ao lado do Bradesco, onde hoje nós estamos participando da homenagem ao Dia Internacional destas que nós amamos tanto, que nós gostamos tanto, que fazem a nossa vida ser uma vida abençoada, que são as mulheres. Um evento promovido pela Câmara de Vereadores de Itajaí, através de uma indicação da vereadora Suzy Bellini, que conta com vários trabalhos, vários serviços de atendimento ao público aqui, desde cabelo, instruções de saúde, doação de flores, de plantas, uma mulherada por aqui, coisa boa demais. Para mim, a alegria é total. E nós estaremos trazendo dentro do contexto da programação, a Adilson Silva fazendo as imagens, eu estarei trazendo as informações no contexto do Jornal da TVBE, tudo aquilo que está acontecendo por aqui, mostrando os trabalhos que estão sendo desenvolvidos e entrevistando também a vereadora Suzy Bellini, que estará trazendo para nós os objetivos deste trabalho que, além de homenagear a mulher, vai ao encontro do benefício que estará acontecendo com relação às ações que aqui são praticadas. Já já voltamos, Rubens. Ok, Argenton, daqui a pouquinho retornamos aí com você. Nós vamos a um breve apoio e já retornamos com as notícias do nosso Jornal da TVB. Boa tarde, Evandro Argenton. Muito boa tarde, Denísio. Boa tarde a todos aqueles que sintonizam o Jornal da TVBE. Voltamos ao vivo com vocês de toda a estrutura que foi montada aqui pela Câmara Municipal de Vereadores, iniciativa da vereadora Suzy Bellini. Aqui à minha frente, Denísio, eu tenho o pessoal da Univale, do curso de enfermagem. Veja bem, Denísio, que o pessoal, ele tem essas próteses mamárias aqui. Adilson, por favor, Adilson, traz para mim aqui as imagens para me mostrar as próteses que foram colocadas aqui pela Univale. Deixa eu conversar aqui com esta senhora que está aqui. Vem cá, mamãe, vem cá. Qual é teu nome? Maria Aparecida. Maria, você veio aqui por quê, Maria? Ah, vim a curiosidade. A curiosidade para saber? Vem cá, Maria. Aqui comigo, acompanha aqui comigo, aqui, por favor. Essa é uma prótese mamária. Vê se você já tinha identificado da maneira que você vai identificar agora com o toque, como são os nódulos, os tumores que tem no seio de uma mulher. Você podia tocar ali para mim? Nessa aqui, ó. Nessa aqui? É, essa aqui. Dá para sentir? Abre a mão. Dá pra sentir. E essa outra aqui, vê se consegue localizar o nódulo. Você já sabia como fazer o teste? Sim, a gente faz todo mês em casa, né? Tem que fazer, né? Você tá feliz com essa homenagem que tá sendo feita hoje aqui? Muito feliz. Muito contente? Feliz. Sim, muito contente. Vale a pena? Vale. Tá aprendendo algumas coisas? Sim. E essa florzinha que tu tem na mão? Ah, ganhei ali do meu amiguinho ali. Ganhou a florzinha? Estão distribuindo também, então é gratuito? É gratuito. Muito obrigado. Deixa eu bater um papo aqui com as meninas aqui da Univale, deixa eu conhecê-las. A Suelen. Suelen, tudo bem, Suelen? Muitas pessoas visitando o estande de vocês aqui? Tudo bem, muitas pessoas. É bem importante, né? A gente incentivar a mulher, né? Tem que se cuidar, né? E aquilo ali, aquela prótese, mostra pra nós, Adilson, aquela prótese com dois bebezinhos. O que significa essa prótese, querida? Parto gemelar, são dois bebês gêmeos, né? Então é como demonstrar um parto, como se faz um parto. As pessoas que virem aqui, vocês estarão orientando, é isso? Sim, a gente está fazendo demonstração, né? Eu posso ver como é que funciona aqui na prótese, através do tato, os nódulos que uma mulher possivelmente possa ter no seio? Pode. Deixa eu ver aqui nessas próteses, Denise. Como é que funciona? Deixa eu ver. Ah, aparece bem. É prótese normal, né? Essa é normal. Normal. E essa outra? É com nódulo, né? Essa é com nódulos. Dá pra sentir bem? Dá pra sentir bem. Uhum. Quando é que a pessoa deve fazer o teste, o exame, pra ver se tem nódulos nos seios da mulher? É feito todo mês, né? Uma vez ao mês, 5 dias após a menstruação. A mulher menstruou, 5 dias após, tem que fazer o autoexame de mama, todo mês. Obrigado pelas informações. Aqui do outro lado, Adilson Silva, nós temos o pessoal da Secretaria de Saúde aqui de Navegantes. O pessoal está fazendo exames aqui. E deixa eu sentar aqui na mesa, aqui, junto com o pessoal, Denise, segurando um pouco a matéria, já retorno aos estúdios. Por favor, querida, como é que é teu nome? Maria Pianese. Tu mora onde, Maria? São Judas. Sabia que ia ter essa estrutura aqui no centro ou acabou encontrando? Sabia. Já fez o exame? Vou fazer agora. Vai fazer para ver se está tudo bem? Sim. Como é que é teu nome, querida? Raira. E vocês estão prestando que tipo de exames aqui? Nós estamos fazendo testes de glicemia, medindo a pressão e testes de tipo sanguíneo. Vocês vão ficar aqui até que horas?
Até as 4 da tarde. Até as 4 da tarde, qualquer mulher que aparecer aqui pode fazer gratuitamente todos esses exames. Sim, sim. Tá aí, portanto, é isso aí, ó. Estas são as informações ao vivo aqui do centro de Itajaí, da rua Ercílio Luz, para o Jornal da TVBE, repórter Evandro Argenton. Evandro Argenton. Muito bem, estamos de volta ao vivo no Jornal da TVBE, Denise, mostrando aqui uma outra parte do evento que está acontecendo aqui no centro da cidade, com relação às homenagens que estão sendo feitas pela Câmara de Vereadores de Itajaí para o Dia Internacional da Mulher. A mulherada está aqui cortando o cabelo, fazendo aquela chapinha de praxe, né? Todas felizes, querendo ficar mais bonita. Eu entrei na fila, mas disseram que para mim não dá, não tem condições de eu fazer a minha chapinha aqui no dia de hoje. Mas tudo bem, não tem problema. Como o Dia da Mulher, a gente deixa para cortar o cabelo outro dia. Então tem uma senha, um processo de senhas que as pessoas pegam aqui, acabam entrando na fila, tem vários cabeleireiros, pessoas que estão aqui, são todos voluntários. E junto comigo, por favor, Suzy, vem até aqui. Junto comigo está a vereadora Suzy Bellini, que vai falar sobre o que está acontecendo, o evento e como surgiu essa ideia de homenagear as mulheres no seu dia aqui no centro da cidade. Boa tarde, Suzy, seja bem-vinda ao Jornal da TVBE. Boa tarde, Argenton, boa tarde, Denísio, a todos que estão assistindo a TVBE, o jornal. Esse é o terceiro ano que a Câmara de Vereadores faz um evento em prol, exatamente no dia 8 de março, em comemoração ao Dia Internacional da Mulher. E em 2010, no primeiro, já foi um sucesso. Foi nesse estilo, foram mais de 1.200 mulheres que fizeram alguma coisa, ou cortar cabelo, ou alguma ação, ou de serviço, né? Então, é uma forma da Câmara também estar envolvida, todos os vereadores participando e as mulheres vindo prestigiar. Os recursos são oriundos de onde? Nenhum recurso. Todos que estão aqui são parceiros. A Univale com a sua estrutura, a Prefeitura, as secretarias com a sua estrutura, o pessoal do Instituto Embeleze, o SENAC, o SENAI, todo mundo voluntariamente. Não teve custo nenhum para o município ou para a Câmara de Vereadores. Até que horas vai? Até as 4 horas da tarde, porque hoje é dia de sessão e essa equipe maravilhosa, aproveitando, quero mandar um beijo e um agradecimento à equipe, tanto à minha assessoria do gabinete, quanto às mulheres e os meninos também da Câmara de Vereadores, que estão aqui já trabalhando desde as 7 horas da manhã, e depois vai ter sessão, Argenton. Por isso que até as 4 só, e daí temos que voltar para lá para dar continuidade à sessão. Parabéns pelo trabalho. Obrigada. Obrigada a vocês, obrigada pelo prestígio de ter mostrado aqui no nosso evento. Muito bem, deixa eu me dirigir aqui ao outro lado. Eu vou falar com essa moça bonita que está aqui, fazendo seu cabelo. Deixa eu conversar com ela. Oi, querida, como é que é teu nome? Luciana. Ficando mais bonita, é? É o jeito, né? Hoje é nosso dia, né? Meus parabéns. Obrigada. Quantos filhos você tem? Tenho 4. 4. Todo mundo em casa já levantou dando beijinho especial beijinho na mamãe. Beijinho especial na mamãe. Que sorriso maravilhoso. Deus te abençoe, tá, querida? Amém, obrigada. Deixa eu dar um beijinho em você, beijando você, eu beijo toda a mulherada que está em casa.